Estamos aqui no totem do McDonald's e nós vamos ver aqui os preços para eu mostrar para vocês. Então a gente põe, vamos botar no restaurante que a gente vai comer. McLovers não, é um programa de pontos que não vamos utilizar agora. Então vamos ver aqui, o que tem de novidades. Aquele Signature Sunday de ovo, que eu não tô afim de experimentar. Esse aqui eu até tô com vontade de experimentar. E a gente quer ver se a gente consegue pegar esses copos ali, ó. Novidades, erva pan, sanduíches e menus. Vamos ver. Clássicos. Aí tem o Big Taste, isso aqui são os menus, né? O Big Taste com batata e com refri, R$5,40. CBO, R$5,40. O Big Mac, R$13,25, com refri e batata. Tem uns outros diferentes, ó. Double Cheeseburger, Mac Chicken, R$13,20. Mac Vegetariano, R$13,95. Chicken McNuggets com 6 unidades, R$2,40. Tá. Então vamos ver o que mais. Sobremesas. McFlurry. McFlurry R$1,60, o de Oreo R$1,35, de Kit Kat R$1,35, o de M&M's R$1,35, e tem esse outro aqui, Maltese Ears R$1,60. Vamos ver Happy Meal. Happy Meal com cheeseburger R$3,45, com nuggets R$3,45, hambúrguer R$3,45. O que mais? Produto sem glúten. Euro poupança, esses aqui são a 1 euro, né? E bom baratinho, né? Então tem o hambúrguer a 1 euro, tem essas coisas baratinhas. Esse aqui eu queria experimentar também, Chick Country. Deixa eu ver o que mais. Ah, esses boxes aqui, ó. Box família. Ó, dois Mac Menus, mais um Happy Meal, R$10,95. Um Mac Menu, mais Mac Menu grande, Happy Meal R$11,55. Dois Mac Menus grandes, mais Happy Meal R$12,15. Deixa eu ver o que mais. Bom, gente, ó, eu pedi um Signature Cogumelos pra experimentar, pra mostrar pra vocês, que é um diferente que tem aqui, que foi lançamento. E o Gabi pediu o Big Mac normal e deu R$12,95, os dois. Normalmente eu faço Big Mac também, mas hoje eu fiz uma coisa diferente pra mostrar pra então, vocês. Então, gente, nós pedimos o menu Big Mac e o Signature Cogumelos, como eu falei pra vocês. E agora tá rolando uma promoção que tu ganha esse copinho aqui, ó, da Coca-Cola. Um copinho de vidro. Então a gente ganhou esse azul. E esse aqui que é pretinho, ó. Mas a moça falou que eu podia trocar, então eu queria um rosa, né? Então vou ver se de repente um deles a gente troca por um rosa. E agora eu vou mostrar pra vocês os lanches. Ó, aqui é o Signature. Signature Cogumelos. Olha, ele é todo diferentão. E vem com cogumelinhos ali. E acho que é rúcula isso daqui. E um molho especial. Ó, aqui é batata grande. Pra gente ganhar esses copinhos, a gente teve que pedir um menu grande. Então é tudo grande. E o Big Mac é normal, gente. A única coisa que eu acho diferente é o molho, que eu acho que é um pouco mais picante do Big Mac. Mas fora isso... Mas é bem pouquinho mais picante, não é muito mais picante. E uma dica boa pra quem mora aqui em Portugal é os cupons. A gente usa cupons o tempo todo, porque eu tenho um aplicativo do McDonald's, daí eu vejo ali os cupons que estão disponíveis. E a gente sempre compra o que é dois menus e mais dois Happy Meals. Então, imagina, né, gente? É um Happy Meal por cada. É um menu que vem um Happy Meal. Então a gente sempre compra dois. E dá tipo 13 euros e pouquinho, assim, então vale muito a pena, né? Pelo que vocês viram dos preços ali que eu mostrei pra vocês.
porque a gente, como a gente gosta do Happy Meal que vem o brinquedinho, né? Nessa semana tava vindo Lego e tal, que a gente adora, então a gente gosta. E a gente gosta do Big Mac, então vale muito a pena pra nós. Mas agora esse mês tá sem cupom, eu não sei se daqui a uns dias eles vão liberar cupons, mas por enquanto tá sem cupons no aplicativo, né? Então a gente decidiu pedir os copinhos e aí pedir esse menu diferente pra mostrar pra vocês. Gente, eu vou provar com vocês agora o de cogumelos. Olha que bonito. Vamos ver se é bom. Gosto de cogumelo e salada, é bom. Ah, esse aí acho que não vai gostar. Amor, quer provar? Não. É, eu acho que ele não. Olha o tamanho dessa carne. É, a carne tá bonita. Dá minhas duas carnes mesmo. Não é verdade? Mas pra quem gosta de saladinha, não é bom. A gente vai ficar com fome só com esse menuzinho de nada. É porque como a gente pede dois Big Macs e mais um Happy Meal pra cada um, então a gente fica cheio, a gente fica bem. Mas só um menuzinho a gente vai ficar com fome. Só que como eu falei, eu queria pipoca também depois, porque a gente vai no cinema, a gente vai ver Shazam. Então, acho que vai ser bom. Né? O que mais? Tá, gente, eu quero finalizar esse vídeo agora pra vocês, ó, porque eu vou comer. E eu quero dizer o seguinte, muita gente me pediu vídeo no McDonald's, né? Então eu espero que eu tenha conseguido mostrar pra vocês como que é o preço aqui das coisas. Tem coisas diferentes, mas tem coisas que são idênticas, né? Os menus são realmente muito acessíveis, assim, porque imagina, o salário mínimo aqui é 600 euros, tá? Então uma pessoa gasta, sei lá, 13,95, 4 euros por uma refeição no McDonald's. E no Brasil eu lembro que era, sei lá, 30 reais um menu, entendeu? Então é bem acessível, então o pessoal vai muito assim. E chega a ser mais barato do que qualquer refeição na rua, sabe? Porque no Brasil é diferente, né? O McDonald's é caro, mais caro que as refeições na rua, dependendo. Né? Então eu espero que vocês tenham gostado, espero que eu tenha passado coisas legais pra vocês, que vocês queriam. E eu quero que vocês me deem mais sugestões, né? Algumas meninas aí têm me ajudado muito, né, nas sugestões, o que vocês querem ver, né? E se vocês gostaram do vídeo, deixem um like, por favor, avaliem o vídeo e não se esqueçam de se inscrever no canal, porque tem muita gente que vê os vídeos, mas não é inscrito. Né? E eu preciso, gente, pro meu trabalho se desenvolver, pra, né, eu conseguir fazer coisas com mais qualidade, eu preciso desse retorno de vocês. Então, por favor, pra ajudar o meu trabalho, se inscreva no canal, tá bem? Então é isso, até mais, tchau! Nós vamos aqui no Mar Shopping. Aqui tu recebe um número, né? Depois que tu paga ali, tu recebe um número e aí tu aguarda o teu número. Agora a gente pediu um McFlurry de M&M's e é 1,80. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, gente, o McFlurry, ele é bem grande, tem um menor do que esse, mas esse aqui é o que eu peço normalmente. E ele é 1,80. Esse aqui eu pedi de M&M's de amendoim, porque é o que eu mais gosto. Tem o de Snickers, só que não é tipo um pedaço de Snickers, sabe? É tipo amendoim, caramelo e chocolate, tipo, misturado, sabe?
tem de Kit Kat, que é normal, tipo, tem Kit Kat. Então eu gosto mais de M&M de amendoim, né? Então eu vou comer agora, então, essa coisa maravilhosa por 1,80 euros.